sem maldade acaricia os teus cabelos. Pela mão te leva onde a mão não alcança. Coloque os ganhos e as perdas na balança. E me diga então quem o traiu. Deixa o sopro te arrastar para além do infinito, pelas casas dos botões, os jardins são mais floridos. Pelas casas dos botões, essa é a música que o Diane Schmidt trouxe pra gente pro Manifesto Ouroboros, que é um movimento de afirmação de música catarinense, feito também com o Luminoso de Brusque e o Dentinho Arueira de Joinville. Todos nós estaremos juntos aqui fazendo shows pela região e convido você a ver a nossa fanpage no Facebook, também se é compositor, também participar. O manifesto ele se baseia em três verbos, que é compor, compartilhar e compactuar. Falou? Acompanhe a gente no canal.